Boa noite mais uma vez a todos vocês que se encontram com a gente aqui no canal da Desarticulando pelo YouTube para contarmos mais essa história na noite de hoje do futsal feminino de Aragoiaba entre Tristões e a equipe do Gene Papel, amigo. Jogo que pode valer aí muito no grupo. O jogo passado ainda continua aqui um grande debate. Tivemos primeiro a equipe das Margaridas batendo WO. Logo depois, o time do Ideal bateu o WO. Vai ficar uma dúvida aí para ser tirada durante a semana, né? A gente não sabe o que é que a direção da competição está resolvendo. Mas, moral da história é que se bateram dois WOs no jogo de hoje. Ficamos aqui na dúvida ainda para tentar entender o que aconteceu. O jogo agora é entre Tristões e Genipapeiro. Duas equipes que perderam a primeira. Não, o Tristões perdeu a primeira partida. Gene Papero goleou a equipe das Margaridas. E tá aí em busca do empate para classificação do grupo. Principalmente nesse imbróglio que teve aí no jogo das Margaridas contra o time do Ideal. O resultado hoje vai ser muito importante para todo mundo. Falei para vocês que tinha uma surpresa boa aqui hoje. A gente acabou trazendo aqui para ajudar nos comentários a atleta do Aracoiaba Futsal Feminino, do BFFC, né? FFC, Aracoiaba FFC. A Bianquinha, diretora, capitã do time. Bianquinha, boa noite. Boa noite, fala galera, todo mundo que tá acompanhando aí pelo canal. Rapaz, esse jogo vai ser um clássico, viu? Bianquinha, você está gostando da competição, o campeonato da Cunhabense, dando espaço às meninas, até uma oportunidade. Quero, a partir de agora, vir chamar mais outras atletas para participar também aqui das transmissões, para falarem para a gente o que é que elas estão sentindo dessa competição. Cara, o campeonato tá surpreendendo a todos. Ninguém esperava o nível do futebol das meninas, a quantidade de times e o público, né, principalmente. Então, o pessoal gosta muito e o campeonato tá surpreendendo, tá muito bonito de assistir. O pessoal tá gostando bastante. Casa cheia mais uma vez no Campeonato Aracoiabense. A festa do esporte aqui sempre acontece. O Aracoiaba FFC que ganhou a primeira partida, empatou, mas ganhou nos pênaltis, garantiu 2 pontos. Sim. Joga a próxima partida pelo empate na quinta-feira, né? Primeira partida. E quinta-feira vai ter surpresa aí também no deck. Você acompanha a gente aí, que vai ter um negócio legal aí. Principalmente para as meninas que vão jogar na quinta-feira, beleza? Galerinha, vamos passar a escalação das duas equipes aqui. O Tristões vem com o time titular. Uma Ládia goleira, número 1. A Esther, camisa número 7. Natiane, número 13. Sueli, número 5. E Neidinha, camisa número 10. O banco do Tristões tem a Mayra com a 2, a Bruna com a 11, a Carla com a 8, Marília, 9 e a Nalciane com a 3. Já o Genipapeiro vem com a Rafinha no gol, Carol número 3, Carla número 9, Larissa número 4 e Cleire número 11. O banco de reserva do time do Genipapeiro é composto pela Bruna número 8, Cristina número 7, Luísa número 5 e Valesca número 14. Vai rolar já a partida. Arbitragem com as duas capitãs ali, os acessos finais, as equipes começando. Temos já um grande jogo na noite de hoje no Ginásio Aracoiaba. Expectativa mil. Engraçado que o Mauro tinha sido expulso. Eu tava vendo o Mauro dentro de quadro, mas acho que o Mauro não tá, né? Acabou saindo. O Mauro tinha sido expulso na rodada passada. Não tá no banco, não. Aí não precisa cobrir.
O árbitro chama as duas equipes pro centro de quadra. Parece que vai rolar Guarulhos. Agora vai começar. Cumprimenta o atleta da equipe do Tristões. Vai chegando a Larissa ali para as orientações finais da arbitragem. Está ali a Larissa e a Esther. Já ligadinhas no procedimento. Vão para o famoso pau ímpar. Deus sei, seu Zé Par. Começa com a bola o time do Gene Papeiro. Começa o jogo, Gene Papeiro com a bola. Trabalhando lá atrás com a Carol. Vem subindo o Gene Papeiro. Agora no momento pro campo de quadra de ataque. Faz um dois, a bola passou, vai bater. Defesaça da Ládia! Já começa fazendo seus pequenos milagres. A pequena gigante do time do Tristões. É muito boa goleira a Ládia, cara. Vem trazendo a bola o time do Tristões. Bola lançada para Esther Carol. Já faz o corte ali. Bola tocada para Larissa. Larissa vai subindo com a bola. Bateu de longe. E a Ládia só acompanha. Vem trabalhando a bola o time do Tristões. Bola tocada. Sobra lá atrás de novo para o Tristões. Bola sobra com a Sueli. Sueli começa a bola lá atrás do time do Tristões. Mais uma vez a bola com a Sueli. Errou a bola. Bola pro time do Gene. Bateu. Nossa senhora. A Cleire perdeu uma chance de ouro, amigo. Rasgou dinheiro no popular agora, hein? Vem subindo o Tristões mais uma vez. Esther. Domina a bola. Mais uma vez rouba a bola do time do Gene Papeiro. Deudinha, bola para Esther mais uma vez, tentou botar na frente e já para ali na frente, toca, dá um passe à frente, sem chance nenhuma de recuperação. Time do Gene Papeiro vindo com tudo. Como foi na primeira partida, né? Como foi na primeira partida. E aí lá vem a Carol, começa a bola, toca errada a Carol, bola para Esther. Rouba de novo a bola o time do Gene Papeiro, vai subir para cima, bateu! É do Gene Papeiro, Cleire, camisa número 11. Vem trazendo a bola por dentro, bateu forte, sem chance pra lá, já abre o placar, o time do Gene Papeiro que é melhor na partida, amigo. Bela batida, hein, minha? Bateu bem na bola. Muito bem. A número 11 é uma jogadora muito habilidosa. Lá vem a Cleide mais uma vez, é o time do Gene Papeiro. Bola sobrada de novo, é a Carol. Vai arriscar de bola, bola para a Cleide. Começa tudo lá atrás de novo para a Carla. Tristões parece que tá dormindo no jogo, hein? Olha a bola sobrando de novo, gol! Cleire de novo, amigo! Eu falava que o Tristões estava dormindo no jogo. Ela recebe mais uma bola sozinha, finaliza bem, marca de novo. E aí a Carol. Bola com a Cleire. Agora a Carla com a bola. Carol. Bola para a Cleire de novo. Entra dentro da área. Ládia.
tentativa de chute de fora ali da Sueli do Tristões, mais longe do gol. Começa lá de lá atrás com o time do Tristões. Vem trabalhando a bola. Bola levantada de novo no ataque. Aí já chega mais uma vez a defesa do Jaime Papeiro para cortar ali. E vai subir mais uma vez o Jaime Papeiro. Clere com a bola. Bola na Larissa. Tenta passar, mas já chega para cortar o time do Tristões ali, a Carla. Piada de bola para o time, para a Clere, mas já foi cortado pelo time do Tristões. A bola sobra de novo na Larissa. Vai puxar para entre duas, mas já faz o corte à defesa do time do Tristões. Segue o jogo, amigo. Nathaniele tenta ali, mas aquilo ele já pega a bola, toca com o Carol e lá vem o Jaime Papeiro de novo. Tenta o toque para Carla, Carla recebe a bola, tentou o passo na frente, mas deu errado. O time do Tristões faz o corte. Jaime Papeiro aperta ali mais uma vez com a Larissa, tenta o corte de novo. É lateral pro Jaime Papeiro aí. Toque de bola para Carla, para Larissa, tenta no meio de dois, mas não deu certo. Já vem o time do Tristões subindo. Sem chance. É uma disparidade técnica muito grande. O time do Jaime Papeiro é muito melhor realmente dentro de quadra. Você vê a diferença técnica gritante. Olha, Cleire. Num 2 com a Larissa, bola no meio de quadra. Vai sobrar. Corta a defesa do Tristões. De novo, no que poderia ser o terceiro gol do time do Jaime Papeiro agora, hein? Carol. Bola na Carla. Vem o time do Jaime Papeiro com a Larissa. Belo drible, bateu! Ia ser um golaço! Ia sair no terceiro gol do time da equipe do Jaime Papeiro. Ali a Carol domina, hein? Naquele cantinho de quadra, ninguém maior do que ela. Lá vem. E levantou a bola de novo pra cima. Vai sobrar com a Clare. Trombada ali das duas jogadoras do time do Tristões. E é tiro de canto pro time do Jaime Papeiro. Clare pra bola. Tentou bater direto. A Ládia segurou ali mais uma vez. Fácil, tranquilo, ligado no procedimento. Bola do Jaime Papeiro de novo. Lá vem a Carla. Dormiu e o Tristões recuperou a bola. Já vem o Tristões trabalhando a bola na parte de trás para Nathaniele. Recuperou a bola de novo o time do Jaime Papeiro, Ládia! Nathiane com a bola. Toca e corta a Carla de novo pro time do Jaime Papeiro. Começa ali atrás com a Larissa. E bateu de longe esse gol, a Ládia não leva, cara. A Ládia é muito bom goleiro. Inclusive, para mim, o melhor destaque do time dos Tristões nas duas partidas que eu vi do Tristões até agora. E aí, Carlão, cortou a bola, bola para Carla. Carol de novo. Toca para Cleire. Larissa. Tentou um passe direto, mas não deu. Foi cortado pela defesa do time dos Tristões. Vem subindo o Tristões com a bola. Olha só, a gente foi cortado ali. Bola lá atrás para a Natiane. Tenta levantar de novo. O Tristões não consegue sair da parte de trás de quadra com qualidade. Não tem jogo, na verdade, para o time do Tristões. Lá vem o Tristões mais uma vez. Corte da Carol. Campeonato Aracoiabense 2023 de futsal feminino. Oferecimento da Prefeitura Municipal de Aracoiaba. Construindo um novo tempo, tempo de esporte também, galera. Um abração pro nosso amigo prefeito Thiago Campelo. Aquele abraço, meu prefeito. Lá vem de novo o time do Jaime Papeiro de longe. Já arriscou ali a Larissa. A bola passa perto do gol. Mas começa novamente lá atrás o time do Tristões. Jaime Papeiro no ataque mais uma vez. Bola. Ah, Cleire quase acha a Carla ali. Ia sair mano a mano novamente.
Carol. Olha a Carol ali, vai se complicar. Se complicou, a bola vai espirrada, mas já vem tranquilo ali pra Ládia pegar de boa. E já sair jogando com a Natiane. Carol antecipa, sobe 3 contra 3. Bola tocada para a Cleire, vai bater. Nossa, passou muito perto o terceiro gol do Tricolor. Volta o jogo. Lá vem joga. E aí foi mão da atleta Cleire. Bem aqui, engraçado. A Stack, era destaque do time do Tricolor, saiu de quadra e não voltou mais, né? Não voltou. Ela parecia bem cansada, não sei se ela sentiu a pressão na corrida do Jeni Barbeiro, que é sempre muito presente nos jogos. Ela saiu de quadra e não voltou mais desde o início da partida. Lá vem mais uma vez aí o time do Jeni Barbeiro. Natiane corta a bola. Bica para frente a camisa número 8 do time do Tricolor. A atleta Carla segue o jogo aí, que é de papel subindo para o ataque. Lá vem Larissa, Cleire. Bola para Carla. Vai levar, vai bater. De Carla para Carla. Forte, foi feito. Olha a Cleire de novo no meio de quadra livre. Vem tocando a bola para Carol. Carla com a bola. Cortou para dentro. Baixa a Cleire. Corta a Natiane ali. A Cleire ia receber sozinha. Bola rolada pro meio. Carla vai achar. Fez um corte. Fazendo um passe errado lá para fora. Bola pro time do Tricolor. Vem trabalhando o Tricolor. A bola lá atrás. Carla mais uma vez faz o corte. Lá vem a Larissa. Vai bater de longe. Bola desviada. Nas mãos tranquilas de Nadiane. Vem subindo o Tricolor com Carla. Carol corta de novo. Lá vem o Jeni Barbeiro mais uma vez pro ataque. O Jeni Barbeiro toda vida que sobe. É um perigo, hein? Vem saindo com a bola ali a Ládia. Querendo que o time se movimente lá na frente. Muito bom goleiro a Ládia, cara. É uma pena que o time não responda. A qualidade dela, se seja o mesmo nível, porque ela é muito diferente. Olha o passe errado. Olha a bola que sobrou pro Tricolor e falta. Falta pro time do Tricolor. A Carol deixou ali o pezinho. Impediu que a Bruna passasse ali sozinho com a goleira Rafinha, hein? A Bruna ia ficar cara a cara com a goleira Rafinha. Achei até que poderia ter pintado um cartãozinho aí nesse lance, porque era um lance invocado. Bola parada no futsal, sempre um perigo. Na bola ali tá a Natiane, a Bruna, a bola, Natiane bateu. A bola sobrou para a Bruna e nenhuma foi, amigo. Mesmo assim, o chute de fora da Neudinha quase dá certo, rapaz. Ia pegando... Uma surpresa esse chute da Neudinha aí. Ia pegando a Rafinha de surpresa, viu? Tá, vem Neudinha. Bico pra frente de novo e a Rafinha vai lá fazer a tranquilidade. Lá vem o Jeni Barbeiro mais uma vez. Larissa pra chutar de fora. É escanteio pro time do Jeni Barbeiro. E a Luísa entrou em quadra no time do Jeni Barbeiro no lugar da Carla, hein? Olha a bola sobrou justamente pra Luísa. Já ia entrar fazendo dela. Olha lá, de amigo. E aí, deu errado. Larissa vai bater. Salva, Carla! O que seria o terceiro gol do time do Jeni Barbeiro? A Carla foi lá, salvou. Gigante foi a Carla do time do Tricolor. Lá vem a Carol. Vai bater de volta. Bateu! Gol, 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 Carol! Carol, camisa 3, bateu forte! A rainha da defesa do time do Jeni Barbeiro! Bateu forte, a bola vem muito em cima da lei.
Dalaidinho não conseguiu alcançar a goleira do time do Tristões, cara. A Alaidinho que é muito boa goleira, falar nisso. E perde tempo técnico do time de Papeiro. Que chute da Carol de fora da área. Carol bate muito bem e o chute dela é muito forte também. O time dos Tristões parece meio perdido. O time do Tristões parece que não vieram pro jogo. Justamente, parece que não vieram pro jogo. Mais uma vez mandando um abraço para todos vocês, um abraço em todo especial pro meu amigo e parceiro, o vereador Rogério Alexandre, o vereador do povo aracoiabense, ao presidente da Câmara Municipal de Aracoiaba, o nosso amigo Tiago Campelo, e a todo mundo que faz parte da gestão municipal de Aracoiaba, desse governo, dessa cidade que vem crescendo de forma extraordinária, e principalmente aqui nesse setor esportivo, Aracoiaba construindo um novo tempo, um tempo de esporte, um tempo de gente, um tempo de gestão pública para o povo. Parabéns, prefeito Tiago Campelo. A festa do povo aracoiabense aqui é gigante no ginásio Eugênio Castro Silva, nesses últimos dias de competição. Façam a festa vocês de casa também. Sintam essa emoção que a gente está sentindo daqui, porque a festa está sendo belíssima, protagonizada exclusivamente pela população de Aracoiaba. A festa aqui é feita por povo e com o povo. Mandar um alô aí pro Lourinho das Meninas, o Rafael. Só dizendo a vocês que quem pensa em mandar alguma mensagem pro Rafael, pare que o rapaz agora é comprometido. Segue o fluxo aqui no Eugênio Castro e Silva. Lá vem o Eugênio Papero de novo. Olha a bola rolada da Karine pra Larissa. Vai cortar pra dentro. Tira o Tristões. A Esté volta pra quadra, né? No time do Tristões. Lá vem Larissa. Vai bater com força. Quase deu certo, hein? Vem trabalhando mais uma vez. Lá vem Luísa, chutando de fora, Látia! Tô ligado direto pra Esther, mas não deu certo. Lá vem Cleire, trazendo pra dentro, vai acertar o pé, bateu. Se defendeu ali a atleta do time do Trijões, mas a bola sobrou novamente pro time do Diego Papeiro. Bola tocada pra Luísa, será que vai recuperar? Recuperou, hein? Carol lá atrás de novo, vai bater direto. Vai bater direto, a bola sobra para Cleide e para Carol de novo. Cleide, no meio de duas. É lata. Amigo, acho que era lateral que tinha pedido papel, hein? Mas vamos lá, sai de frente. Bola rolada ali pro time do 3-2, vai subindo. E aí a rainha da defesa. Carol, não passa nada, amigo, pela Carol. Ganhar a tentativa do Tristões. Escanteio pro time do Tristões agora nesse momento. Lá vem o Tristões pra bola. Bola batida. Sobrou na Carla, bateu de longe. Carol já recupera e agora vai ter problema, hein? Ah, não deu certo não. Conseguiu ali a Carla fazer um corte rápido pro time do Tristões de novo. Olha a bola aí, Carla toca na bola, tocou pra Esther. A bola lançada pra Mayra, mas aí quem vinha, quem cortou? Carol. Cleire com a bola, vai bater de longe. Nádia tenta a reposição direto ali pro time do Tristões. Com a bola, Esther.
Tenta o passe, já erra. Cleire vem com a bola, tenta um gol com a Larissa. Larissa toca pra Cleire. Olha o gol! Nossa, passou muito perto. O quarto gol do time do Jenny Papeiro. Que dupla essa Cleire e Larissa, hein? Bela dupla. Vai sair na Cleire ali agora pra entrar a número 8, Bruna, no time do Jenny Papeiro. E a Bruna, vem trazendo a bola pro time do Jenny Papeiro. Passou direto, deixou a bola. Carla tentou aí, Luísa. Bruna mais uma vez. Tocou errado pra Mari do time do Cristões. Carol ajeita de novo pra Bruna. Ih, rapaz. Eu acho que a Bruna correu mais que a bola de novo, hein. Ela correu um pouco mais que a bola, tropeçou nela mesmo. A arbitragem marcou mão no time do Tristões. Toque de mão da Bruna. Chutou de longe ali a jogadora Carla do time do Tristões. Bola pra fora, tranquilo pra Rafinha começar jogando ali com a Carol. Lá vem Carol. Luísa. Tenta tirar a Carla ali. Olha a Larissa, ela é habilidosa. Jenny Papeiro, bola. Bola foi levantada, tentou achar a Luísa, mas não deu certo. E lá vem a Esther. Opa, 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 vamos lá. Olha a Luísa tentando a bola. Cara, o time do Tristão não tá conseguindo bater um lateral. Aí vem a Mari, Esther. Errou de novo, Larissa vai bater. Olha o gol! Gol! É do Jenny Papeiro! O quarto gol do Jenny Papeiro no jogo, Larissa! O time do Jenny Papeiro tá querendo outra goleada, hein, Davi? Sem ajudar o narrador que tá com a garganta horrível. O Jenny Papeiro marca um, marca dois, marca três, marca quatro gols no time do Tristões. Meu Deus! Olha aí de novo, errada da Ládia. Luísa vai bater, Ládia salva. Ládia erra, Ládia conserta. E lá vamos nós de novo. Larissa pra bola. Bateu bola pra Luísa. Chuta pra fora ali a lateral pro time do Jenny Papeiro. Bola esbarra na jogadora do time do Tristões. Olha aí. Luísa pra bola, bateu de longe. É só tiro de canto pra lá, já sai jogando ali agora. Lá vem o Tristões. Toca a bola, o Tristões ali com a Mayra. E acaba o primeiro tempo de jogo. De um lado, uma equipe de futsal querendo ganhar o jogo. O outro, Tristões, parece que não vê o jogo, Bianca. Parece que não veio. E nesse segundo tempo vai ter que fazer uma grande mudança se quiser melhorar o resultado, né? Tem que vir pro segundo tempo muito diferente para tentar evitar uma gigantesca goleada, porque é muito desigual o nível das duas equipes nesse primeiro tempo. Chega até a ser brincadeira comparar tal grau de facilidade em que o time do podendo fez quatro, podendo ter feito até mais. Com certeza. Durante a partida. Dá uma passadinha aqui para dar um alô para todo mundo que tá ligado aqui no chat agora. Mandar um alôzão aqui para nossa amiga que está assistindo um jogo aqui, a Flávia Tamara, e para o Pedro Lucas. Aquele abraço, galerinha. Um abraço também para o pessoal da Lagoa de São João, que está assistindo um jogo com a gente hoje. Um abraço para o Robinho, que está dizendo aqui que virou passeio o jogo já. Tá legal, tá muito legal a partida. A Charlie Eng também, que tá assistindo o jogo com a gente. O Diego Eduardo, a Lívia Oliveira,
Muito legal o campeonato da Goiabense de futsal feminino. Grandes jogos. Dá um alôzinho ali pra galera. Olha ali, Bianca. Fala, galera. Tá, fala, galerinha. Aproveitar você que tá aí, se inscreve no canal. Se inscreve com a gente, dá aquela curtida marota. Vamos tentar bater até o final da competição 5 mil inscritos. Dá essa moral pra gente aí, beleza? Aproveita também, segue o Instagram lá do @deck_ofc e o @ da empresa Desarticulando pra curtir todas as coisas da gente lá, as matérias, as reportagens, tudo. Fica ligadinho com a gente que isso aí não passa de ano, viu? Aqui vocês passam de ano, garotada. Já que é pra mandar alô, vou mandar um alô pro meu time Aracoiaba FFC. Um abração pro pessoal aí também do Aracoiaba FFC. Só lembrando que semana que vem a Bianca joga e eu quero trazer alguma menina aí que tá desocupada sem jogar na rodada pra vir comandar aqui também a mesa de transmissão e comentar as partidas e dar essa oportunidade, Rafaelzinho. Pra as meninas também comentarem. Porque lugar de mulher, Rafaelzinho, onde ela quiser, meu patrão. Tava faltando uma mulher pra mandar nessa bagaça aqui. Aracoiabense de Futsal 2023, mais uma vez falando pra vocês com o oferecimento do governo municipal de Aracoiaba, construindo um novo tempo. Um abração pro nosso amigo prefeito Thiago Campelo. Ô prefeito estourado, gente. Esse aí é um fenômeno, viu? Às vezes você vê a diferença e a felicidade da cara do povo aracoiabense. De verdade. Um abração todo especial também para o nosso amigo vereador do povo aracoiabense, Rogério Alexandre. E para o presidente da Câmara Municipal de Aracoiaba, o presidente Thiago Campelo. Tamo junto, meu irmão. Um abraço também ao secretário de Esporte, Cultura e Juventude, o senhor Fernando. E ao subsecretário de Esporte, o Mardeloy, que vem fazendo aqui essa festa com o povo aracoiabense todas as terças e quintas. Que festa, amigo. Que jogo. Que jogos somos tendo aqui, né? E fica ligadinho que quinta-feira, meu irmão, a rodada vai pegar fogo. Viu? Dois jogaços. Valendo classificação. E você vai conferir aqui, hein? Ligadinho no deck a partir das 7 da noite. A gente vai contar essa história pra vocês. Socorro, Deus. Mário Barbosa pede aqui um alô pra Cátia e pra Letícia. Um alô aí pra Cátia e pra Letícia, aquele abraço. Um abraço aí pra Dijânia também, que tá assistindo aí. Pessoal da Alcara. Valeu, pessoal da Alcara. Obrigado aí por estar ligado com a gente. O André Pinheiro que é um alô pro pessoal do Gênio Papeiro. Todo um abraço especial pro pessoal do Gênio Papeiro, que tá sempre com a gente aqui. Um alô pro meu amigo Flávio Silva, que tá aí acompanhando a gente. Flavinho, Flavinho, aquele abraço, meu patrão. Tamo junto. Um abraço, Flávio. Mandar um abraço também pro Lucimar, pro Flaviano e pra Nier. Ele lá. Tamo junto, papai. Tamo junto. Valeu. Um abraço pro seu Jeanzinho, rapaz. Seu Jeanzinho ligado com a gente. Um abraço, seu Jeanzinho. Tamo junto, pai. O árbitro tá chamando as equipes de volta pra quadra. O Gene Papeiro tá sem pressa. E o Tristões que não veio, aparentemente, nem pro primeiro, parece que não tá querendo voltar pro segundo tempo também, não. Mais uma vez, chama a arbitragem aí pra começar o segundo tempo. Lá vem o Gene Papeiro, hein? Vai autorizar o segundo tempo, bola batida pelo time do Tristões. Tá bem, Esther? Lateral pro time do Tristões. Vamos começar o segundo tempo agora. Bola rolando ali, o time do Tristões batendo. O Rafinha faz a primeira defesa já da noite. Olha, o Tristões já jogou esse comecinho de jogo melhor do que o tempo inteiro. Aí vem, Carol. Olha a Natiane. Fez a cortada de bola.
Vai tentar tocar a estrada, não deu certo. Mas ali a Bruna já vem com a bola novamente. Natiane bateu! O Tristões já chegou! Sim, o Tristões agora veio pro jogo! Segundo tempo tá diferente agora, hein? Lá vem Carol saindo pro time do Gente Papeiro. Olha aí a bola. Ah, não, aí é brincadeira. Aí você... Você brincou. Aí, Rafinha. Com a bola. Toca na Carol. Já mandou pra frente a bola ali. Bola com a estreia do time do Tristões. Vai tentar o giro. Tenta o passe lá pra trás, mas já não deu certo. Vem o Tristões. Cristina. Carol. Tira a Natiane mais uma vez. Aí a Carla. Carol. Carla. Tristões com a bola. Bruna. Sueli. Vem a Sueli com a bola, mas toca errada pra Carla do time do Gente Papeiro. Vai subir o Gente Papeiro. Bola tocada pra Luzia, chutou de fora. Chutou de fora e nada. Tá, vem a Ládia. Bola lançada direta pra Esther. Mas a ministra da defesa do time do Gente Papeiro já fez o corte. É difícil passar da Carol, viu? Olha a Bruna chutando de fora, Carol de novo pra fazer o corte. E aí pegou mal na bola mais uma vez. A camisa número 5, Sueli. Lá vem o Gênio Papeiro pra bater o lateral. Toca a bola pra Carol. Carla. Olha a bola, já passou pra Carla que voltou pra quadra, vai pegar o mano a mano. Mas a Bruna já fez o corte pro time do Tristões e ela que vem pro ataque agora. Na velocidade botou pra frente. Adivinha quem fez o corte? Carol, amigo. Ninguém como ela. Ninguém, só ela que corta. Bruna, Natiane. Mais uma vez. Lá vem a Cleire pro time do Gênio Papeiro. Vai passar por duas. Natiane chega ali abafando tudo. Aí a Luísa tentou nada, né? Deu um bico pra frente. Lá vem a Natiane pro time do Trijões, então passa pra fora, pra Esther. Sem chancinha, sem chancinha. Bola pro time do Gente Papeiro. Olha a bola, tocada. Lá vem o Tichões. Bola sobra mais uma vez. Lá vem a Ládia começando lá atrás. Ládia com a bola, tenta a ligação direta pra frente. A Esther vai tentar. Carol deixa o corpo. E a Rafinha defende na tranquilidade. Bola tocada da Cleire pra Carla. Carla pra Cleire. Cleire pra Luísa, vai bater. Ládia mais uma vez. Salvando o Tichões. Olha o passe mais uma vez. Interceptado ali pela Cleire lá atrás. Carla. Carol. Carla. Toque da Carla, tentou a Cleire, mas não deu certo. Lá vem novamente o time do Gênio Papeiro. Carla. Carla para Carol. Carol para Luísa. Olha o Gênio Papeiro trabalhando a bola. Corte mais uma vez o time do Tristões. Olha a Luísa tentando defender a bola. Aí está tentando tomar, não aparece ninguém. A arbitragem marca a falta do time do Tristões. Falta da Esther. Bianca, notoriamente o segundo tempo do Tristões é menos ruim do que o primeiro, né?
É, deu uma melhorada, né? Mas as meninas vai ter que dar um pouco mais de gás se quiser fazer pelo menos um golzinho aí. Pra diminuir a diferença. Lá vem a Natiane, tocou a bola pra Isaac, não chegou, amor. Não chegou. Lá vem o Gênio Papeiro, Carla. Tocou pra Cleire. Bola rolada pra Luísa. Volta o jogo de novo a Luísa. Lá vem o time do Tristões mais uma vez. Isto é. Sueli chutou de longe, sem chance. Carol vem com a bola pro time do Gênio Papeiro. Tenta um bico pra tentar lançar a bola, mas não dá certo. Isto é. Sueli. Natiane. Vem com a bola o time do Tristões. Tenta o passe, mas já não dá certo. A Cleire já faz o corte e conseguiu o passe pra Luísa. Lá vem o Tristões de novo. Toca a bola, Carla. Bola vai para a Natiane, que manda a companheira abrir o jogo. Está já está com a bola fazendo pivô. A bola tenta ser rolada, mas já corta o time. Opa, não foi recuada, não. Larissa enquadra novamente pelo time do Gênio Papeiro, hein? Volta o Gênio Papeiro, a formação titular que saiu jogando a partida. Lá vem Carla do time do Tristões. Sueli. Natiane. Que bola pra Carla do time do Tristões. Imagina, vai ser um golaço. Opa. E a arbitragem marca pênalti. É pênalti pra equipe do Tristões. Um pênalti meio duvidoso. Mas que passe bonito. Mas é isso mesmo. A arbitragem viu, entendeu? Não estava pá. Marcou convicto. É pênalti. E vai para a bola. Atleta de número 8 do time do Tristões. A Carla para bater, hein? Carla contra a Rafinha. Vamos ver se sai agora o gol do Tristões. A arbitragem vai lá dar as últimas instruções. Carla respira. Vai pra bola, bateu. Rafinha defende no cantinho. Gigante foi ela, Rafinha. Que defesa. Ela pulou como um gato, Rafael, na bola. Que desperdício, Davi. Segue o jogo, Gênio Papeiro. Carla, Natiane corta a bola. É lateral pro time do Gênio Papeiro. Lá vem a Carla. Carol. Tenta de longe. A bola desvia, essa bola Clary! Gol! Uma do Gênio Papeiro! O quinto gol da festa da equipe do Gênio Papeiro! Que agora não preciso nem hesitar, tá classificadíssimo para a próxima fase! Cleire, mais uma vez, hein? Olha de novo, Larissa bateu! Gol! Não tem limite pra esse time do Gênio Papeiro, amigo! Que isso, hein? 6x0! Será se vem os 9 de novo, Davi? Eles já massacraram as Margaridas e agora já estão começando um massacre em cima do Tristões. Vamos lá! Olha o time do Tristões! Cara, que dia pra esquecer do Tristões. Nada dá certo, amigo. Absolutamente nada dá certo. Olha o time do Gênio Papeiro de novo. Cara, é muito rápido o time do Gênio Papeiro. Eles sobem e finalizam
E as coisas acontecem. Luzia. Da Tiane, lá vem o Tristões. Luzia de novo. Chutando de longe. Rafinha manda pra fora. É quando as coisas têm que acontecer. A Rafinha da Tristões perde um pênalti. A Carol dá um chute de fora, a bola desvia e contra a Cleire sozinha, cara. Olha o passe do time do Tristões, bola pra fora. Bola pro time do Rani Papeiro. A minha Mari. E aí a camisa número 13 do time do Gente Papel, que não foi nos passado a nomeação dela. A gente não tem aqui o nome da camisa número 13 do time do Gente Papel. Segue o jogo. Lá vem Sueli. Natiane. Bola pra Mara. Bola pra Natiane. Olha um, dois. Olha o time do Pichões. Mais uma vez a Carol corta lá atrás e lá vem Larissa. Chutou de longe. Mais uma substituição no time do Gene Papeiro. Entrando aqui a 14 Valesca no time. Lá vem o Tristão de novo. Bola com a Larissa. Vai trazendo pra dentro. No meio de duas passou. Tristões com a bola, Luísa. Vai bater de longe pra fora, pra fora, pra fora, pra fora. Parece que tá batendo desespero no time dos, Tristões, Davi. Eu tava disparado do jeito que o jogo começou, se fosse eles. Porque foi grande, gritante a diferença hoje. Lá vem o Tristões com a bola novamente. Vai pro seu ataque, Mário. Corta de novo a Carol, cara. É impressionante a Carol. Gene Papeiro com a bola. Valesca, tenta lá na camisa número 13 do Gene Papeiro, que não chega na bola. Lá vai a Mayra mais uma vez, bateu o lateral pro time do Tristões. Tentou a Marielle. Bola bateu na mão da jogadora do Tristões e é falta. Marília, na verdade, camisa número 9. Está em quadra novamente pro time do Tristões. Carol, toca a bola. Marília rouba a bola ali pro time do Tristões. Toca na Mayra. Tenta um dois, mas a Carol mais uma vez tá lá pra tirar de todo jeito. Lá vem o Gene Papeiro. Larissa, chutou de longe. Lá vem o Tristões. Começa lá atrás o Gene Papeiro. A Carol saiu pra descansar. Tá, Carol, muito bem no jogo. Sim, sim. Ela joga demais. Ela defende muito bem. Tecnicamente, defensivamente, ela ajuda demais a equipe do Gene Papeiro. Lá vem a Natiane, belo chute! Mais pra fora. Olha a bola sobrada ali pro time. Gene Papeiro, mas desviou na Natiane e é escanteio. É lateral. Ali o Gene Papeiro. Larissa com a bola no meio de quadra. Tenta fazer um dois, dois dá certo. A Marília corta e escanteio agora pro time do Gene Papeiro. Natiane vai tentar uma graça ali, não deu certo. A Marília já rouba a bola. Mas toma de novo ali a Larissa. Bola pro time do Tristões. Esther, Natiane. Começa atrás do time do Tristões. E a Natiane tá chamando a equipe, né? Vai tocar a bola pra quem? E aí a Esther. Ládia. Natiane. Mari. Marília. Bolão pra Esther. É agora. A Rafinha faz tranquila. É um iceberg também a Rafinha. Gelo total, sem nervosismo, faz uma baita defesa. E ali é a Natiane.
ligada no procedimento. Belo passo para Marília. Vai tentar o giro ali. Mas a Luzia rouba a bola mais uma vez. Giro de canto para o time do Gênio Papel. Não. A arbitragem marcou. Ah, não. Tá pedindo para as atletas do Gênio Papel ficarem em pé, né? Vou atrapalhar de lance. Vamos lá, segue o jogo. Bola lançada mais uma vez pro time do Gênio Papel. Olha a Larissa, bateu! Segue o jogo, lá vem o Cristiano mais uma vez. Mayra. Tenta girar com a Marília, mas a Luísa faz o corte. Sobrou com a Marília de novo. Tentou na frente com a Esther, mas não deu certo. A Esther se estressou ali com a Luísa agora. Mas tudo lance de jogo. Olha o furo, sobrou para a atleta do Gênio Papel. Bateu lá, dia tranquila. Calma também, faz a defesa. Olha a Larissa. Bem, pô, legal, bateu. E a pequena gigante Ládia faz uma grande defesa mais uma vez. Luísa, de longe. Vai começar de novo lá atrás da Ládia. Larissa rouba a bola. Mari tenta ali recuperar, mas é lateral pro time Tristões. Olha a sobrada de bola. Bruna pro Tristões. Bateu a bola pro centro. Bateu! Vai a Rafinha começar o jogo mais uma vez pro time do Gênio Papeiro. Luísa. Luzia, aliás. Chegou junto ali, abre o trás e marcou falta ali em cima do atleta do time do Gênio Papeiro, da Bruna. O Gênio Papeiro agora que tá com a Luísa em quadra, a Larissa, a Bruna e a Valesca, né? E vai mexer mais uma vez, vai sair a Valesca e vai entrar a Cristina. Bate a Larissa ali, o tiro de canto, tenta passar no meio de dois. Sobra a bola com a Luzia, vai bater. Ládia bateu, Larissa. Aí está a bica pra frente, garante. Lateral pro time do Gênio Papeiro. Tá na hora de ficar ligado. O time do Gênio Papeiro não dorme. Mano. Mais uma vez. Olha a bola sobrada pra Larissa. Vai tentar girar. Cara, se a Larissa rola a bola, a Bruna, camisa 8, tava de frente pro gol sozinha. Lá vem o Tristões, Esther. Tentou chutar de longe. A Luzia cortou ali. Tá no desespero já o Tristões. Segue, que bola levantada. Cortou na hora, Larissa, porque a bola ia sozinha para a Mari. Mas a Bruna já chegou, roubou a bola sozinha, toque para a Marinha. Olha a pichotada, Marília. Tentou voltar, mas a Luzia já fez um corte. Bicou para frente. Cara, o que acontece com o time do Tristões hoje, meu irmão? Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Mayra, vem trazendo para dentro. Chutou de longe. Tá com carminha o time do Tristões, né? A bola não quer entrar, não. Tá jogando contra o Janinho Papeiro e contra a trave. Não tem, não tá. Não tá dando nada certo hoje pro time do Tristões, cara. Corta ali a Larissa na batida de lateral do time Tristões. É escanteio de novo pro time do Tristões. Lá vai a Bruna. Bateu de bico na frente. E fim de jogo. O Gênio Papel garante a classificação
para a próxima fase da competição. Vencendo uma partida de 9-0 contra o time das Margaridas e aplicando nada mais e nada menos do que um 6-0 na noite de hoje. Bianca, o que você achou da partida de um modo geral e o que esperar desse time do Pinheiro de Papeiro? Pode ser, inclusive, adversário do Aracoiaba FFC, né? Com certeza. Acho que é uma das melhores campanhas dessa fase de classificação, o time do Gênio Papeiro. Surpreendeu bastante, né? A muita gente. E possivelmente seja um. Se a gente se classificar, né? Seja nosso próximo adversário. Rapaz, infelizmente não deu para Tristões, né? O Tristões fez uma partida no primeiro partida. Muito ruim, é de hoje, inclusive, parece que no primeiro tempo nem quadra teve. Mas desde já, agradecer a todos vocês que estiveram com a gente na noite de hoje. Infelizmente, a primeira partida ficou aí. Você acompanha todo o desenrolado que aconteceu na primeira partida desse WO aqui no deck com a gente. A gente vai manter vocês informados 100% de tudo. E agradecer mais uma vez ao prefeito municipal da cidade de Aracoiaba, prefeito Tiago Campelo, que vem construindo um grande governo na cidade de Aracoiaba, trazendo alegria ao povo aracoiabense, a felicidade do esporte para todos vocês aqui. Mais uma vez a todos vocês que estiveram com a gente durante toda essa live, ao Diego Silva que apareceu aqui no final, a Sabrina Fernandes, ao João Paulo Arcanjo, ao nosso amigo André Pinheiro, ao Flávio, ao Mário Barbosa, ao vereador Rogério Alexandre, ao vereador Pedro Campelo, ao nosso subsecretário Mardo Eloy, a vocês que estão em casa, mais uma vez, muito obrigado e até quinta-feira. A história de hoje ficou por aqui, contando a classificação do Gênio Papeiro, que ganhou uma partida de 9, outra de 6. E o que é que vem pela frente ainda para esse time do Gênio Papeiro? Fiquem com Deus, uma boa noite a todos vocês. Até quinta-feira. Se Deus quiser, dá tchau, Rafaelzinho.